vlog! Quartamos por aqui. Já sabem o que teremos, né? Não dando pra ver. Mas teremos hoje vlog de limpeza de novo. Não só vlog de limpeza, como vlog do meu dia. Mas a limpeza hoje faz parte do meu dia. Então tem que botar essa casa no lugar. Tô aqui organizando as coisas de café da manhã. Hoje eu já fui treinar e já voltei. Motivacional pra vocês, gente. Eu tenho que ir andando 25 minutos pra academia e volto depois 25 minutos andando. Você tá nessa aí de tipo, ai, tem que ir a pé pra academia? Não interessa, pega e vai, entendeu? Usa de cardio, vai. Vai malhar, vai ficar saudável. É isso, agora eu voltei pro foco. Agora eu tô focada de novo. Fui na academia todos os dias e comendo saudável, não 100%, mas assim, maior parte do tempo. Então, sejam saudáveis, beba bastante água e sempre que der, faça uma refeição saudável. Não precisa ser 80% do tempo, não, 100% do tempo. 75% do tempo já tá bom pra ser saudável. Porque a comidinha porcaria também faz parte da vida, né, gente? Não todos os dias, claro. Mas final de semana, um dia com os amigos, enfim, bora. Vlog. Eu tô vivendo à base de micro-ondas, então eu faço tudo no micro-ondas. Ovo de micro-ondas, pão de micro-ondas, café de micro-ondas, tudo de micro-ondas. E já, ó, acendi o meu incensinho diário, que eu amo. Vocês já sabem disso, eu acho. Sério, gente, uma coisa que eu amo de verdade, incenso. Eu gosto muito de incenso, eu tenho vários. Eu comprei um monte no Canadá, em uma loja da Índia mesmo, veio importado da Índia. Amo essas coisas. A realidade de morar na praia é que nunca te contam. A sua casa vai ficar cheia de areia, você vai achar areia onde você nem imagina que vai ter areia, entendeu? E aí, antes de entrar em casa, eu bato meu sapato, eu bato a bolsa, mas ainda assim, areia em todos os lugares, em todos os cantos dessa casa tem areia. E eu varro, eu passo pano, areia. Areia. Em cima da estante. Por que que tem areia em cima da estante, gente? Isso aqui é tudo areia, olha. Só isso aqui, tipo, é sujeira, né? Poeira e tal. Mas isso aqui, gente, é tudo areia, olha o tanto. Simplesmente, olha a sujeira desse pano, meu Deus. Só meu quarto, viu, gente? Hoje eu tô que tô com esse vlog, gente. Esqueci de filmar eu passando pano no chão e lavando o banheiro. Vê se pode uma coisa dessa. Mas já deixei a casa limpinha, olha o chão. Limpíssimo, limpíssimo. Agora eu tô aqui jogada na cama, salvando umas fotos que a gente fez. A gente foi pra praia ontem, eu, Amanda e Yanko. Aí a gente fez umas fotos lindas, gente. Esse lugar aqui é lindo demais. Só foto linda. Agora eu já postei as fotos no Stories que eu tinha que postar. E vou organizar isso aqui por dentro, porque tá muito bagunçado. Tem roupa em cima da cama. Gente, tá uma bagunça. Vou organizar. Prontíssimo, olha, gente. Bem melhor agora, né? Ficou super mais organizado. Aí também dei um jeito nessa primeira gaveta, que tava super bagunçada. Ali é roupa de ginástica, aqui é tudo cropped e camiseta. E nessa segunda gaveta é vestidão e saia longa. Aí aqui tem a sapateira, tem os meus tênis, que por sinal estão só a misericórdia de Deus. E aqui embaixo tem... Eita! Aqui embaixo tem bota e rasteira. Esse lado tá deplorável também. Isso aqui é tudo maiô e biquíni, que eu tirei, que eu fui pra praia ontem, e eu não tava achando. Aí eu joguei tudo e procurei. Vou organizar. Pronto, temos mais uma parte organizada. Olhem só, temos uma organização, tá, gente? E a casa super limpa, super, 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 super limpa, olhem isso. Pra finalizar, vamos lavar a louça. Sempre a última tarefa, que eu não gosto muito. Mas o bom é que, assim, é bem pouquinha louça, então rapidinho eu já lavo. Hoje eu quero pintar a unha também, porque minha unha tá, assim, ficando feia já, sabe? O esmalte já saiu em alguns pedaços. Porque assim, gente, eu fui muito pra praia esse final de semana. Eu fui sábado, domingo eu não fui, mas segunda e ontem, que ontem foi terça. Então o esmalte não aguenta, sério. Tanto que eu nem vou na manicure, eu mesma pinto minha unha. Porque se eu for na manicure, pintar a unha toda semana e continuar indo assim pra praia bastante, gente, não dá, sério. O esmalte não rende, é gastar dinheiro à toa. E aí uma outra coisa que não te contam se eu vou morar na praia. Não é praia todo dia, tá, gente? Dá muita vontade de ficar no mar todo dia, ir pra praia todo dia, tomar sol todo dia. Só que assim, não dá. Por exemplo, hoje o dia tá maravilhoso. É um dia que eu, assim, queria muito ficar na praia. Só que aí, se eu fosse pro mar hoje, eu não ia conseguir arrumar minha casa, eu não ia conseguir editar vídeo, eu não ia conseguir gravar. Então, nem tudo que a gente quer, a gente pode. É só quando dá mesmo. Tem que programar pra conseguir o máximo que der, né? Porque todo mundo gosta de ir pra praia. Mas assim, eu fico muito mais feliz, porque quando tem um tempinho livre, eu pego e corro ali na praia, sento na pedra, tomo um solzinho, leio um livro, corro ali. Então, assim, gente, eu tô amando, sério. Final!
Finalmente, casa limpíssima. Uhul, gente. Vamos colocar a aguinha na árvore da felicidade. Tá bom, né? Eu acho. Ela tá seca, coitada. Agora, tô aqui toda acabada. Mas tô respondendo nos comentários do YouTube, que eu sempre respondo vocês, tá, gente? É bem comum. Respondo no Instagram também. Inclusive, comentem aí, sempre que vocês quiserem trocar energias, trocar figurinhas, bater um papo. Adoro saber o que vocês pensam dos vídeos, tá bom? Se não tá, se vocês estão gostando. Apesar de que, assim, gente, ultimamente eu tô descabelada sempre, né? Mas vocês podem considerar que eu tô descabelada e me dá um like, né? Me dá um coração. Me dá um coração aí. Manda uma energia boa. Hora de almoço. Vou descongelar a marmitinha. Eu encomendei essas marmitinhas porque é mais prático, gente. Tipo, eu não tenho panela ainda. Eu precisava de uma coisa que me ajudasse a comer, né? Aí, o que que eu fiz? Eu encomendei essas marmitinhas saudáveis. É só descongelar, deixando no micro-ondas, tipo assim, uns 3 minutos e pronto. Já coloquei ali no micro-ondas. Essas marmitas eu acho muito prático. Já faz, assim, muito tempo que eu gosto de comida congelada. Porque na pressa do dia-a-dia, até quando tem panela mesmo, né? Não é só porque eu não tenho panela, não. Mas na pressa do dia-a-dia, quando você tá na correria, é só colocar ali, já descongelou, comeu. Porque senão você vai fazer almoço, aí tem que sujar a louça, aí depois tem que lavar, tem que limpar. Enfim, acaba que dá trabalho. Outra coisa que compensa muito morando sozinha, porque assim, a marmita, essas compradas, é bom, mas assim, acaba que não sai tão barato quanto você fazer a sua própria comida. Aí uma dica que eu dou pra vocês, tipo, domingo, pega e faz comida pra semana toda. E aí você faz, tipo, um arroz, uma batata, carne, frango, sei lá, o que você quiser fazer. E aí compra esses potinhos assim, na Shopee deve ter, no Mercado Livre. E congela, faz você mesma, sai bem mais barato. Porque, tipo assim, ó, eu paguei nessa marmitinha, foi mais ou menos, eu acho que uns 13, 14 reais em cada marmitinha. Vem 250 gramas de comida, se não me engano. Um pacote de frango, eu falo frango porque eu como bastante frango por conta da meio dieta, assim, né? Um pacote de frango é 20 reais, um pacote de 1 quilo. Então você vai dividir isso aí por, sei lá, quantas gramas que você come num dia. Ah, gente, enfim, vai ficar mais barato no final você ter sua própria comida. É isso aí, essa é a dica. E agora, olhem o que que a Bonita vai inventar. Minha comida ficou pronta. Me deu vontade de tomar, tipo assim, sei lá, uma coisa refrescante, porque hoje tá calor. Agora tá entrando realmente o verão. Aí eu vou fazer o quê, gente? Água com limão e chá. Vamos ver se vai dar certo. Ixi, não descongelou ainda. Vou colocar mais tempo no micro-ondas. Então, vou pegar água gelada, que eu não tô conseguindo abrir, por sinal. Gente, graças a Deus. Água. Aí, vou fazer uma gambiarra, porque o meu chá não é de água gelada. Mas eu vou colocar ele na água gelada e ver o que que dá. Esse aqui é um chá de hortelã, abacaxi, gengibre, alecrim, carqueja e erva doce. Parece ser bom, né? Combina com limão. Porque eu tenho um chá mate aqui, só que aí pra eu fazer, eu vou ter que ferver a água. E aí dá trabalho demais esquentar a água, enfim. Praticidades, né, amores? Vou colocar ele na água assim mesmo, não tá fervendo não, mas vamos ver o que que dá. Limão, eu amo limão. Bonito. Pronto. Olha, gente, e fica assim um prato bonito. Hoje eu vou comer frango, purê de mandioca. Olha que delícia. E aí é bem prático e saudável, né? Porque assim, gente, depois que eu fui pro Canadá, desfoquei muito. Parei de ficar saudável, comecei a comer muita porcaria. E assim, não tem problema com a porcaria, né, gente? Só que tem que ter limite, tem que ter controle, né? E eu tava ficando assim descontrolada, né? Mas tava sozinha. Então acabou que eu desenvolvi muito uma compulsão de comida assim, sabe? Eu ficava triste, comia. Muito feliz, comia. Tudo era assim, eu contava tudo minha emoção na comida. Eu até, assim, dei uma engordadinha no intercâmbio, porque eu comecei a comer muito mais. Também não ligo, não, gente. Eu só gosto de ficar saudável, entendeu? Eu preocupo muito com a minha saúde daqui uns anos, sabe? No futuro. Eita, gente, até queimou o frango, olha. Então, tipo assim, o que eu faço hoje, o que eu como hoje, o jeito que eu malho, atividade física, tudo isso é pensando daqui uns anos, sabe? A longo prazo. Por isso que eu falo, gente, a comida, ela faz parte da nossa vida. Tem essa coisa de, ai, comida saudável, comida não saudável. Sabe essas coisas? Gente, eu não acho que nenhuma comida seja assim, porcaria, um veneno. Ainda mais assim, nas condições que a gente tá. Comida também é socialização. Então, eu, às vezes eu vou na casa da minha avó e ela faz um doce pra mim maravilhoso. Faz um doce de abóbora, doce, sei lá, pavê, bolo, pão. Aí eu vou falar, ai, não vou comer porque a farinha é branca, tem glúten. Ai, tem isso, aquilo, ai, é açúcar. Tá bom, mas e aí? É um dia só, sabe? O negócio eu acho que é ser descontrolado mesmo, sabe? Não ter limite, não ter controle. Toda hora comer só coisas que não é saudável, que não nutre o seu corpo de verdade. Porque tem coisas que nutrem o nosso corpo, tem coisas que nutrem o corpo e a alma, tem coisas que nutrem só o nosso sentimento, a nossa emoção. Então a gente tem que fazer um equilíbrio entre tudo isso. E eu, particularmente, gente, eu amo comer saudável, sério. Meu corpo responde muito bem. Eu fico, assim, com mais bom humor, com mais alegrinha, sabe? Tipo,
com vontade de viver. E até minha cabeça funciona melhor quando eu começo a comer saudável. Não sei porquê, mas eu acho que os nutrientes, né? Vitamina, enfim, tudo isso. Quando eu como muita coisa processada, bolacha recheada, uma coisa que eu amo, salgadinho. Quando eu como muito, nossa, gente, o meu corpo, ele fica muito lento, sabe? Eu fico assim, bem lenta mesmo. Aí me dá muita preguiça, fico com vontade de ficar à toa o dia inteiro, sabe? Ficar deitada naquela lomba. Uma dica aí também é perceber como é que a comida te afeta, como é que você se sente depois de comer o que você come. Porque eu, por exemplo, se eu como só coisas que não nutrem de verdade o meu corpo, eu fico me sentindo muito mal, assim, meu organismo não funciona. E a pele também fica péssima. Vamos ver se isso aqui deu certo. É, gente, certo, certo, não deu não. Porque o chá não tá dissolvendo na água. Mas deu um saborzinho, sim. Mais limão do que chá. Eu tenho aqui um show... Ó, ficou parecendo aquela música do Blitz. Eu tenho aqui em minhas mãos uma carta. Olha aqui, gente. Tenho aqui um chocolatinho. Chocolate 70% cacau com fibras. Tablete de chocolate 70% cacau com fibras. Vai ser isso mesmo que eu vou comer. Não inteiro, né? Porque metade só, né? É só pra adoçar a boca. Só pra dar uma alegria no coração. O tamanhozinho da barrinha, gente. Aqui, vou comer, ó, metade. Aí essa metade fica pra de noite. Gente, eu amo chocolate amargo. Tipo assim, quanto mais amargo, pra mim, melhor. E quanto mais cremoso também, nó, eu amo. Quase fico louca. Com café, então? Chocolate com café. Que isso? Tenho que editar vídeo e cair numa pasta de fotos lindas de taquaras. Gente, sério. Não parece que sou eu na foto, porque... Vocês vão entender. Olhem esse lugar. Eu vi isso com os meus próprios olhos, gente. Sério, sem acreditar. Olha a próxima. Olha isso aqui. Não, gente, sinceramente, olha isso aqui. Olhem essa sereia. É o quê? Sereia, menina, é mulher? Olha isso. Ô, gente. Olha eu tão pequenininha no meio dessa imensidão, gente. Sério, que sonho, que sonho. Ninguém. Ah, eu. Vou fazer uma invertida. Olhem, gente, que foto maravilhosa. Que isso? Vai sair vlog desse dia. Olha isso aqui. Que... Olha esse lugar. Gente, sinceramente, eu nem acredito que eu fui nesse lugar. Lugar mais lindo da vida. Chama Trilha Ponta das Taquaras. Agora eu tô aqui convertendo os vídeos nesse aplicativo, chama Handbrake, porque o vídeo, na verdade, alguns vídeos que grava do celular, o editor não aceita. Aí tem que converter pra uma versão que caiba no editor. Aí tem que passar vídeo por vídeo até ele ficar convertido pra poder colocar no editor. Aí nesse tempo eu ponho e edito, vou colocando e editando. Ai, ai, tem dia que dá um pouco de canseira, pra falar a verdade. Tipo, não é fácil editar vídeo, sabe, gente? Dá um pouco de trabalho. Um pouco não, bastante trabalho, mas eu adoro. Eu gosto muito de editar, eu gosto de fazer essa parte criativa. Só que assim, toma muito tempo. Mas, escolhas, né? Novas faces da vida real. Vocês gostam de acompanhar como é que eu sou na vida real no dia a dia, né, gente? E assim, sem fazer uma base, né? Porque aqui no vídeo são segundos do meu dia. Mas apareceu uma libélula aqui na minha varanda, veio aqui na janela, rodou e foi embora. Pra mim, tudo que a gente, assim, todos os insetos, as coisas que acontecem, assim, pode ser uma resposta, um sinal, um significado. Eu sou dessas, gente. Tem gente que não acredita, tem gente que não acha, mas eu particularmente acredito, eu particularmente acho. E aí, tudo, eu já vou e pesquiso. Aí eu já pesquisei libélula, significado e simbologia. Mas olha, gente, que legal. Aí tem as curiosidades biológicas. Ó, já o nome libélula tem diferentes correntes de pensamento com relação à sua etimologia. O nome seria derivado do termo libra, balança. Isso porque enquanto voa, a libélula parece uma balança que dados se mantém em perfeito equilíbrio. Gente, eu lendo isso aqui, ontem foi dia 15 de novembro. E todo dia 15 pra mim é um dia, não sei porquê, mas acontece uma coisa, sei lá, sempre me dá uma virada de chave. Sempre. E ontem foi esse dia. Eu tô até assim, gente, olha aqui. Tô arrepiada, não sei se dá pra ver. Ontem foi um dia, assim, de virada de chave. Parece que... Sabe quando você volta pro eixo? E pra mim parece que dia 15 é esse dia. E 15, na, assim, fazendo a soma dos números, 1 mais 6... 1 mais 5 é 6. E meu aniversário é 6 do 6. Ai, gente, eu fico louca com essas coisas. Aí, outra origem. Outra hipótese da origem do nome. Que é Liber... Livre, mas esse mesmo diminutivo estaria para livro, porque suas asas parecem um livro aberto. Eu tô na minha fase de liberdade, de independência, de crescer, de voar, e eu sou um livro aberto, gente. E ontem foi um dia que eu virei uma chave de novo, sério. Gente, as libélulas juntas, elas formam um coração. Olha, aqui... Que coisa mais linda! O meu coração tá até batendo forte, tipo assim, acelerou, gente, juro pra vocês.
essa simbologia da libélula foi assim, e eu nunca tinha, não, nunca não, já vi libélula várias vezes, mas desde que eu cheguei aqui nunca passou libélula, e faz assim muito tempo que não vem uma libélula tão pertinho assim, sabe, que vem aqui e fica rodando. Tô chocada, gente, eu juro que eu tô arrepiada, eu não paro de arrepiar. Aí tem gente que vai falar, ai, mas é uma coisa muito boba, não tem nada a ver. Gente, pra mim é uma coisa que faz muito sentido, que tem a ver, que eu me identifiquei e me representou. Então, ao invés de ficar me apegando naquela coisa de, tipo, aquela coisa leviana do dia a dia, sabe? Eu trato isso com intensidade, com coração, com carinho, porque eu me apego nisso e isso me joga pra frente. Então, por mais que ninguém acredite no que você acredita, se tá te fazendo sentido, se tá te fazendo bem, se tá te levando longe, se tá te tirando do lugar, com sabedoria, com consciência, com discernimento, entendeu? Não importa. Pra mim, Deus tá em tudo. Deus tá em tudo, principalmente na natureza. Quando eu tô na natureza, qualquer coisa da natureza que chega até mim, pra mim é Deus. É uma conversa de Deus comigo. Então, se faz sentido pra você, não interessa o que as pessoas falem. É isso. Agora eu tô aqui escolhendo músicas pro vídeo, porque eu pego tudo no Epidemic Sound, que é um aplicativo. Aplicativo não, é um site de música sem direito autoral. Você paga uma mensalidade, pode usar tudo que tem no site. A vida por trás dos vlogs, das edições, das telinhas, é bem diferente. Assim, tem vários processos pro vídeo chegar até vocês. Então a gente tem que valorizar muito toda essa produção que começa desde a hora de gravar até a hora de pensar em todos os detalhes do vídeo. E aí, gente, eu fico o dia inteiro com esse barulho de obra na cabeça. Tem dia que eu não aguento ficar em casa, eu saio, vou num café, sento, edito o vídeo. Porque, gente, tem dia que eu fico assim, desnorteada, juro. Tive que recorrer pro recurso ar-condicionado e fechar a porta, porque tava suando demais. E vejam bem o que temos aqui. Besourinho. Vamos ver a cara dele. Que fofura. E o melhor é a minha varanda, gente. Olha isso aqui. Calcinha de biquíni, maiô, tênis, tudo cheio de areia. Olhem o dia hoje como tá maravilhoso. Só que tá ventando bastante, tá vendo? Mas, gente, que isso? Não tem uma nuvem no céu. Fica assim a semana inteira. Aí, final de semana, não tem, assim, um sol. Só nublado. Mais um take de vida real. Meu notebook tá travando toda hora. Eu tenho que postar esse vídeo 7 horas da noite. São 4:30 da tarde, o vídeo não tá nem metade pronto. Vou fazer o quê? Vou surtar? Não, vou fazer um alongamento. Melhor alongamento pra relaxar. Senta em cima do pé, assim, com a perna desse jeito. Aí você joga o braço pra frente e... fica aqui o tempo que você quiser. Esqueci de falar pra vocês, tava estressada e eu fui correr porque o meu notebook não funcionava, né? Aí passei no mercado agora, tô comprando uns negócios pra comer, fazer lanchinho da tarde. O vlog hoje tá cheio de reflexões, mas a reflexão de agora é... essa semana eu fiquei muito assim, pensando em controle, sabe? Controle das coisas. Tá acontecendo várias coisas que não estão no meu controle e que estão me desafiando a abrir mão do controle. E eu preciso abrir mão do controle porque o controle é uma ilusão, gente. Não existe controle das coisas, a gente não pode controlar nada. A gente não tem controle de nada, a não ser de como a gente vai reagir pras coisas, né? Então, o meu notebook não tava funcionando. Não sei por qual motivo, mas simplesmente não queria carregar o vídeo, gente. Não queria carregar. Aí eu tentei. Por fim, já ia me irritar muito porque eu tô tentando e não tá funcionando. Aí eu falei, quer saber? Não tá no meu controle, não tá na minha mão. Eu tô tentando e não tá funcionando. Vou gastar meu estresse. Tive esse momento livre ali, né? Que eu tive escolha. Fui correr. Gente, corri a brava inteira hoje. Morri. Sério, deu tipo assim uns 5 km, eu acho. Mas, endorfinada, passei no mercado, já fiz a comprinha. Agora eu vou voltar pra casa bem mais leve. Esse é um dos meios que eu uso pra aliviar o estresse, ansiedade, irritação. É atividade física, gente. Suar, gastar energia. E a escrita terapêutica, que é o que eu faço sempre. Olha a cor que eu tô, gente. Super bronzeada, dourada, né? E ontem fez exatamente um mês que eu cheguei aqui. E assim, é um mês que me desafiou muito, muito mesmo. Eu saí muito da zona de conforto. Tudo muito diferente. Tô aqui, não tenho família, né? Tá sendo muito desafiador e muito, muito bom. Então eu tô indo pra muitos lugares, conhecendo muitas pessoas, passeando muito, vivendo coisas que eu não tinha vivido antes. E uma coisa muito interessante que eu fiquei pensando é que o intercâmbio me preparou muito pra isso, sabe? Lá, eu andei muito... fiz muita coisa sozinha, vivi muito sozinha. Isso me preparou pra chegar aqui mais resiliente, mais forte. E eu só consegui ver isso semana passada, que eu tava indo pra academia a pé, assim, sozinha, ouvindo música no fone. Aí eu comecei a pensar, refletir. Aí me veio esse sentimento, sabe? Esse feeling de, tipo, nossa, o Canadá me preparou muito pro que eu tô vivendo agora. E desde janeiro que eu tô preparando a vida que eu tô vivendo agora, né? Que eu tô mentalizando e planejando
falando isso. Então, assim, embora eu queira muito controlar tudo que acontece na minha vida, até um efeito de ansiedade, né? Eu não posso. Tem coisas que não está na minha mão. Por mais que eu tente, por mais que eu faça, não depende só de mim. O que eu tenho que fazer é mudar a rota, mudar o caminho, mudar o plano e continuar. Fim de tarde por aqui. Olhem que lindo! Em casa, morri. Cansada, mas feliz. Amanhã cedo tem treino de posterior. Era pra ter vídeo hoje no YouTube, mas eu acho que não vai ter, gente. Não consegui editar aquela hora. Agora já são 6h50 da tarde. Eu tinha que postar o vídeo 8 horas. Não, tinha que postar o vídeo 7 horas. Aí eu tenho que fazer capa ainda, entre outras coisas. Então, assim, tem dia que as coisas não vão sair do jeito que a gente espera, não. Nossa, meu celular tá caindo. Eu tô aqui na Zafalatina. Tem dia que as coisas não vão dar certo, não vai sair do jeito que a gente quer. Paciência, né, gente? Paciência. Eu tentei, fiz o melhor que eu pude. Meu notebook não colaborou comigo. Eu não sou técnica de informagem? Informática, né? Dica pra vocês. Atum. Gente, atum sempre compre em pedaços ao natural, mais saudável, tá? Não vem óleo nem nada. O que eu vou fazer? Vou maionese. Maionese, fazer um patezinho de atum, entenderam? Ó, uma colher de... Duas, né? Três. Duas e meia, ó. Duas e meia. Aí você põe a maionese assim no atum e mistura. Ô, gente, fica tão bom. Mas fica tão bom. Mas tão bom. E eu amo essa toast aqui, ó. Essa torradinha integral. Ela é bem levinha, ó. 3 calorias por unidade, pra quem conta caloria, no meu caso. Atumzinho, vocês vão ver. Olhem, lanche da tarde barra lanche noite. Mais kombucha. Essa aqui é kombucha de uva verde com hortelã, da Nutrigood. Muito boa. Vamos ver se ficou bom essa improviso aqui, né? Esse improviso. Muito bom. Vlog. Decidi fazer uma equitação no cabelo. É isso. Vou finalizar o vlog desse jeito. Pós-banho. Já são 10 horas da noite. Eu vou acordar 5 horas da manhã pra ir na academia. E eu tô passando, enchendo meu cabelo de óleo. Isso aqui, na verdade, não é um óleo, não. Isso aqui é um sérum capilar que a Mariane me deu. Da Principia. Ó. Eu tô usando já faz, assim, quase um mês. Eu tô gostando, assim, apesar de que eu não vi muita diferença ainda, não, gente. Tipo, eu não entendi muito bem a funcionalidade dele, mas eu tô gostando que meu cabelo tá ficando, assim, bonito, sabe? Tá crescendo saudável. E aí, além disso, outro produto que eu amo. O Night Serum da Braé Beauty Sleep. Eu amo esse serum, gente. Aí eu passo assim, ó, ele é um creme, ó. Aí eu passo ele no cabelo todo antes de dormir, assim. Aí eu passo bastante, entendeu? Ele não precisa de lavar se não quiser, mas como eu passo muito pra fazer uma meditação de verdade, aí eu vou ter que lavar amanhã. Então amanhã teremos o quê? Um penteado bem clean girl pra ir na academia, tipo assim. E eu também amo o Dark Oil da Braé, não, gente, da Sebastian. Eu amo. Pra uma meditação, juro que ele é o melhor. Outro produto que eu amo também, esse aqui, ó. O Nourishine Night Cream da WeDo. Ele é muito, muito, muito bom, gente. E ele é vegano. Vou até passar um pouco no meu cabelo também. Lascar creme no cabelo. Fui pro mar até esses últimos dias. Aí. Finalizando o vlog só hoje, porque esqueci, gente. Mas comenta aí o que vocês acharam. E é isso. Beijo.